achando aquela cola ali. Ai, que mundo que eu tô comendo estômago. Olha a luta que ela teve lá com esse bicho, você viu? Que naquela machucou no rosto, né? Na cara. Logo, assim do lado, né? Tá vendo aqui uma hiena comendo o intestino de um javari. Eu tô lembrando do papai. Sim. A Silvia tá com nojinho. Olha pra cá, Silvia, nojinho. Ai, que nojinho. Vovó tá achando. Big wound on its neck there. Dela, né, look at that. From fighting. It doesn't look fresh.